Olá, segundo ano! Então, meus amores, como estão? Vamos lá? Quem aí está preparado para a gente descobrir mais um monte de coisa legal na aula de hoje? Então, olha lá, nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza. E o tema, olha lá, o tempo como medida. Então, vamos lá para iniciar. A gente já vai começar aí com o nosso bate-papo. A gente vai conversar aí um pouquinho, tá? Então, a Pro tem algumas perguntinhas aí para o segundo ano. E a primeira pergunta: se nós vamos à praia, é melhor ter sol ou sombra? E aí, segundo ano, levanta a mão para eu ver quem aqui já foi na praia? Quem já foi, nós não temos praia, né, em Feira, mas nós temos aí cidades próximas de Feira que tem praia, né? Cabo Sul, Madre de Deus, Salvador, tá? E aí, quem aí já foi à praia? Vocês acham que? Que quando a gente tá na praia, é melhor ter sol ou sombra? E aí? Quando a gente vai à praia, a gente gosta, né? De ficar ali no sol para conseguir ali tomar um banho de mar, não é verdade? Mas a sombra ali na praia ela também é importante? Nós já vimos que a sombra também é importante, né? Principalmente ali por causa da nossa pele. Nós já falamos um pouquinho também do efeito do sol na pele, né? Que o sol é importante, é fonte de vitamina D, tá bom? Mas que a gente também precisa tomar o sol aí com moderação, certo? Por que o sol muda de posição durante o dia? Será que existe relação entre a posição do sol e a sombra? E aí, segundo o ano, vocês acham o quê? Vocês acham que o sol, né? Ele muda de posição durante o dia. Por que será que ele muda de posição? O que é que vocês acham? E será que existe relação aí entre essa mudança de posição do sol e a sombra? Fala aí para a Pro, o que, é que vocês acham? Então, o sol, né, ele muda de posição, né, durante o dia, tá? E você sabe por que é que isso acontece? Nós vamos ver hoje, tá? O sol muda de posição justamente porque a Terra vai se movimentando, tá bom? E será que tem relação entre aí essa mudança de posição do sol e as sombras? Exatamente, existe existe relação, sim, tá? Mas a gente vai ver isso é, durante a nossa aula. Vocês vão entender melhor, tá bom? E qual é a relação entre o sol e a sombra nas atividades diárias? E aí, qual será a relação entre o sol e a sombra quando está ali nas nossas atividades, hein? Será que é necessário ter sol para ter sombra? Será que tem relação? Então Vamos descobrir, tá? Mas antes, deixa a PRO compartilhar com vocês a tela para a gente observar um pouquinho o céu. A PRO trouxe aqui. Deixa a PRO compartilhar, tá? Um linkzinho de um site que ele vai é, simular ali o céu, tá? E aí, deixa a PRO colocar aqui. Então, olha lá, a PRO até já deixou aqui, tá? Então, ele mostra. É, os planetas, tá? É, o que tem ali no céu. Então, olha lá, ele tá em inglês, tá? Mas aqui, ó, é o sol, tá? É o sol. Esse esse essa parte branca, tá? É o sol, tá? Sun. Tá aqui em inglês, tá bom? E aí, aqui a gente também consegue ver, ó, a lua, tá? Ó, os planetas. Certo? Olha lá Mercúrio. Marte, Vênus, tá bom? As estrelas, né? Outras estrelas que o Sol também é uma estrela, tá bom? E observem que ele vai, imagine, ó, olha lá, ele vai é, rodando ali a 360 graus e você consegue observar vários detalhes ali, tá bom? Do céu e ó, observem que é, Sol, ele é a maior estrela aí do nosso sistema solar, tá bom? E vamos lá, vamos continuar aqui. deixar para voltar é, para a nossa tela da aula, tá bom? Bom, Pro, como é que nós podemos então observar aí é, o céu, tá? A Pro trouxe esse link. Tá? Onde vocês podem estar observando aí é, de maneira né, é, digital, ou seja, é uma maneira de você observar aí, tá? Através desse link que a Pro trouxe, que é o é, Stellarium, tá? Mas nós temos aqui em Feira de Santana também um observatório. Vocês sabiam disso? É o observatório da Universidade Estadual de Feira de Santana, que é o Observatório Antares. Tá? Que fica ali no Jardim Cruzeiro, e ele é um dos observatórios aí mais importantes, não só aqui em Feira, tá? nem só no Brasil, na América Latina. Então, várias pessoas vêm, inclusive, de outros países para fazer pesquisas no observatório Antares, aqui em Feira de Santana, como também várias pessoas utilizam as pesquisas que são feitas aqui no observatório Antares, tá? Então a Pro trouxe algumas imagens. Essa é a imagem do observatório por fora, a entrada, tá bom? E temos, olha lá, algumas imagens também por dentro, tá? Alguém aí já foi no observatório? Olha lá. E aí a simulação da gravidade, né? Fora da Terra. Olha lá os estudantes, né? E é importante, viu, pessoal? Olha lá os planetas aqui atrás, as crianças observando. É importante só lembrar, né, que essas imagens são de antes da pandemia. Por isso que as crianças estão ali juntinhas, né? Sem máscara, não são imagens agora, tá, desse período pandêmico, tá bom? Segundo ano, só para lembrar aí, para vocês não ficarem confusos, tá? Que a próxima que tá falando aqui lembrando, né, para usar máscara para manter aí o distanciamento e as crianças ali estão juntas né mas essas imagens não são do período pandêmico não, tá bom? olha lá então a posição do sol no céu o sol é, segundo o ano ele vai nascer do lado leste ou a nascente tá E se põe do lado oeste ou poente e ao longo do dia ele muda de posição no céu tá a pró trouxe aqui, é a imagem para vocês entenderem melhor, então o lado leste é o lado que o sol nasce, tá bom? Esse é o lado leste, olha lá. E o lado oeste é o lado que o sol vai se pôr, tá? Bom, o lado leste, como é o lado que o sol nasce, também é conhecido como nascente, e o lado oeste, que é o lado onde o sol se põe, é conhecido como poente. E aí a gente consegue perceber que o Sol mudou ali de posição no céu. Observe, ele nasce desse lado, mas ele vai se pôr desse lado, tá? E aí você pode se perguntar, Pró, por que será que isso acontece? Olha lá a mudança é, de posição do Sol ao longo do dia. Então, olha lá, nascente, tá? E aí ele mudou, né? De, é, de posição, inclusive tem o um horário de meio-dia, né? Que é o horário que ele tá ali no meio do céu, ele fica mais alto, tá? E ele se põe do lado oeste. Conseguiram observar ali a mudança? Olha lá como ele mudou de lado, tá bom? Olha lá, e aqui ele também traz, ó. O, é, a posição que o sol vai estar no céu, tá? A depender aí do horário, tá bom? Então, olha lá, o leste, que é o lado que ele nasce, e aí durante o dia, olha lá, 8 horas, olha onde ele vai estar, tá, 9 horas, 10 horas, 11, ele vai cada vez mais indo para a parte mais alta do céu, até que, olha lá, 12 horas ele está bem no meio do céu. Tá? E quando ele se põe lá no oeste, ele já vai estar tá lá do outro lado, tá? A Pro oh, trouxe oh. também um vídeo, tá? Onde nós vamos é, assistir agora e depois a gente vai fazer a discussão, tá? Então presta bastante atenção, certo? Olá, meu amigo ou minha amiga, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais uma aula de Ciências da Natureza. E, nessa aula, nós vamos conversar sobre o dia e a noite. E você sabe o que é o dia e a noite? Sabe o que diferencia esses dois períodos? Talvez você já saiba que é durante o dia que você realiza grande parte das suas atividades, como, por exemplo, estudar e brincar, além, é claro, de se alimentar. Provavelmente já sabe também que é durante a noite que você realiza uma de suas atividades principais do ciclo da vida, que é dormir, pois é assim que você consegue descansar e ficar pronto novamente para o dia seguinte. Mas é apenas isso que diferencia o dia da noite? Não, pois você também se alimenta à noite. Além disso, tem pessoas que, devido a diversas necessidades, como o trabalho, trocam o dia pela noite. Ou seja, elas trabalham durante a noite e dormem durante o dia. Então, se isso existe, como podemos diferenciar o dia da noite? Bem, podemos começar a pensar na principal característica que diferencia esses dois períodos: a luz solar. O dia é caracterizado pela claridade da luz natural, que nada mais é do que a luz do sol, já que a claridade do sol está presente até mesmo em dias nublados, e não apenas nos dias ensolarados. Então todo o período que possui a luz do sol é classificado como dia. E a noite? Bem, a noite é o período que não tem a luz natural do sol. O legal é que pelo fato da luz natural do sol estar presente ao longo do dia, aproveitamos todo esse período para realizar diversas atividades de nosso dia a dia. Como, por exemplo, estudar, brincar e nos alimentar, conforme eu já conversei com você no início desse vídeo. Por outro lado, como não temos a luz natural do sol ao longo da noite, aproveitamos esse período para descansar e dormir. Para facilitar a nossa organização na realização de atividades, os seres humanos realizaram uma espécie de divisão ao longo do dia ou seja, nós dividimos o dia em dois grandes períodos. O primeiro período do dia recebeu o nome de manhã, e o segundo período do dia recebeu o nome de tarde. Nós costumamos acordar de manhã. Algumas pessoas, inclusive, estudam nesse período do dia e aproveitam a tarde para brincar, para fazer as tarefas de casa e realizar outras atividades. Já outras pessoas estudam no período da tarde. Então, elas aproveitam para brincar e realizar todas as outras atividades no período da manhã. Também tem as pessoas que trabalham, e muitas dessas pessoas trabalham nos dois períodos do dia. Bem, meu amigo ou minha amiga, é importante perceber aqui que o dia é dia. Essa divisão que fizemos entre manhã e tarde só foi feita para que a gente possa se organizar melhor ao longo do dia. Então, se você pensar em todo o ciclo diário, temos amanhã a tarde, que são os períodos do dia e que temos a luz natural do sol, e depois temos a noite, um período que não temos a presença da luz do sol. Bem, eu espero que você tenha compreendido tudo direitinho que a gente conversou aqui nessa aula e mais uma vez eu quero deixar aí para você um grande abraço e até a próxima. Então, segundo ano, conseguiram, né, compreender aí? É, o que o vídeo vem falando, então, o vídeo vem falando aí sobre a divisão do dia e da noite, né? Que ela acontece justamente por conta da presença ou da ausência aí da luz do sol. Então, nós temos aí o dia, tá? Que é o período onde a gente tem a presença da luz do sol, inclusive nos dias nublados, tá bom? Então, mesmo nos dias nublados, mas nós somos iluminados durante o dia pela luz do sol, tá bom? Que é a nossa fonte de luz aí natural, certo? É, o dia ele foi dividido, né, em duas partes ali só para a gente se organizar melhor, que é a manhã e a tarde. É por isso que nós temos crianças aqui que estudam pela manhã, né? Vão para a escola pela manhã e também nós temos crianças que vão para a escola pela tarde tá mas nós dividimos é, o dia que é o período que é iluminado pelo sol em manhã e tarde apenas para gente organizar e as nossas atividades tá e nós temos a noite que é o período tá que a, o sol né nós não conseguimos ver tá bom embora o sol ilumine a lua tá mas ele não está ali iluminando a, é, é, uma parte da terra, tá bom? E nós temos algumas atividades que nós fazemos pela manhã, é, pelo dia e pela noite, tá? Então, nós vimos, por exemplo, pela, pelo, é, durante o dia, é o horário né, que nós é, vamos, por exemplo, para a escola. Então, você pode até estudar em casa de noite. Mas você só vai para a escola durante o dia, não é verdade? Ou de manhã ou de tarde, tá? E nós temos atividades que nós fazemos à noite, por exemplo, dormir. Aí você pode falar, ô oh, Pró, mas às vezes eu estou em casa, eu estudo de manhã, e aí de tarde eu estou em casa, eu, eu é, durmo um pouquinho. Mas o período né, que a gente dorme né, de maneira mais plena, que a gente precisa dormir às oito horas recomendadas, né? Pela nossa saúde é no período ali da noite, tá bom? Então, olha lá. A noite, né? Durante a noite, a Lua e as estrelas aparecem no céu e o Sol ilumina a Lua, tá? Então é, a Terra né, tem um lado que ela vai ficar ali mais escuro, tá? Que é o que vai caracterizar a noite. O Sol está ali iluminando a Lua. E durante é, a noite o Sol está iluminando outra face da Terra. Esse fenômeno é, por, é possível por causa de um movimento que a Terra faz, tá? Que é o movimento onde a Terra gira, igual uma bailarina, em torno dela mesma, tá bom? Então, quando o, a Terra faz, ela gira igual uma bailarina, o Sol vai iluminando, tá? ali as faces, é por isso que tem um lado que, ela não, que o Sol não consegue iluminar, que é a noite. A prova mostrar aqui para vocês, olha lá, estão conseguindo perceber? Olha lá, a Terra, ó, ela gira, deixa a mostrar logo para vocês o movimento, olha lá a Terra girando, olha lá que legal, então o nosso planeta gira igual uma bailarina, deixa a voltar aqui. E aí, quando ela gira, ó, estão percebendo que esse lado aqui está bem iluminado pelo sol é o dia. O outro lado que não está sendo iluminado pelo sol é a noite, tá bom? E aí o que, é que vai acontecer? Pro Quando ela girar que esse lado aqui foi iluminado, aqui vai ser dia, tá? Então, olha lá, é por isso, segundo o ano, que o Sol vai mudando, a gente vê o Sol mudando de posição ali no céu, é justamente por causa desse movimento aí do nosso planeta de ficar girando, tá bom? Vocês sabiam que o planeta gira? Olha lá que legal. Mas pro e quando é dia e noite, o que é que a gente pode fazer? Nós vimos ali no vídeo, né, que a gente pode fazer algumas atividades ali durante o dia ou durante a noite, né? E aí, olha lá. O que, é que a gente pode fazer durante o dia e durante a noite? Então, por exemplo, olha lá, a gente tem a imagem aqui da menina dormindo. Então, durante a noite, né, a gente pode dormir. Pró, a gente também pode, durante o dia, dormir um pouquinho. É verdade, tá? Mas a maioria das pessoas dormem mesmo à noite, tá? Então, a gente também, durante o dia, ó, a gente pode ir para a escola. Durante o dia a gente também pode brincar ali ao ar livre, tá? Durante a noite, podemos observar a lua. Exatamente. Então, e será que quando a gente fala de dormir, será que todo mundo dorme à noite? O que é que o segundo ano acha? Antes da gente entrar né, é, falar um pouquinho sobre isso, o que é que vocês acham, segundo ano, será que todo mundo dorme à noite? Então, vamos ver? Olha lá, nós temos aqui alguns profissionais que é, dormem, é, muitas vezes dormem durante o dia e trabalham durante a noite. Então, por exemplo, olha lá, os médicos, né? os enfermeiros, os profissionais de saúde que trabalham né, principalmente nas emergências, tá? Porque pró, é, esses profissionais trabalham também de madrugada, porque, pessoal, muitas vezes as pessoas podem sentir alguma coisa e precisar de um atendimento, tá? Então, alguns médicos, né, trabalham aí nos atendimentos emergenciais, que não pode parar, tá? O hospital não fecha, certo? E aí, alguns trabalham durante a noite e vão descansar durante o dia, tá? E nós temos outros profissionais também, que durante a noite, enquanto nós estamos dormindo, eles estão trabalhando, tá? E aí eles vão dormir durante o dia. Então, os seguranças, as pessoas que trabalham é, em, em algumas indústrias, tá? Onde a produção não para, certo? Então, nós temos também pessoas que. É, não dormem durante a noite, trabalham durante a noite e dormem durante o dia, tá bom? Bom, e aí? Mas o que é que a gente pode fazer? Vamos fazer uma lista. O que é que a gente pode fazer durante o dia e o que é que a gente pode fazer durante a noite? Então vamos lá. Durante o dia, Pro, o que é que a gente pode fazer? A gente pode almoçar durante o dia, tá? O almoço ele é servido, né? É, é... Na maioria das casas, né, ao meio-dia, né, que é um horário ali do dia, não é um horário da noite, certo? Nós podemos ó, ir à escola durante o dia, tá? Nós podemos brincar no parque. Nós podemos ir à praia. Nós podemos tomar o nosso café da manhã. E durante a noite, ó, dormir, observar a lua, observar as estrelas, descansar, né? Muitas vezes chega, é, as pessoas chegam cansadas, trabalharam durante o dia, elas, descansam, né? Ali durante a noite, brincar em casa, tá? Não é porque é noite que não pode brincar, brinca em casa, tá? Então tem várias coisas aí que nós também podemos fazer durante a noite. E olha lá, é, durante o dia, né, é, o dia inteiro, a gente pode organizar a nossa rotina. Então, a Pro trouxe aqui até um exemplo, tá? Nessa tabela, da rotina de uma criança. O nome dela é Júlia. Então, quais são as atividades PRO que Júlia faz durante um dia e de. É, como é que ela se organiza, tá? Como é que ela sabe que está ali na hora dela fazer aquela atividade? Então, ela organizou aqui a tabela com as atividades que ela tem para fazer durante o dia e o horário. Então, por exemplo, ó, ela acorda às seis da manhã, tá? Ela vai para a escola às sete, ao meio-dia ela já está em casa, olha lá para almoçar depois quando dá as 13 horas que é uma hora da tarde ela descansa tá E aí às 14 horas que é duas corresponde a duas da tarde ela vai fazer as atividades dela da escola tá E aí quando ela termina ela vai brincar ó que aí cai no horário das 16 horas que é quatro da tarde tá E aí ó às 20 horas, ela vai dormir. 20 horas é a mesma coisa que 8 da noite. Ela vai dormir, tá bom? Então, essa é a rotina é, de Júlia, tá? Vocês já organizaram a rotina de vocês? É, já sabem aí como é que se organizam para não deixar nada, nenhuma tarefa, né? Sem fazer? É importante, tá? Porque vocês... É, as crianças elas precisam né, ter a rotina organizar aí a rotina porque precisa fazer as atividades da escola que é importantíssimo mas também precisa ó, ter o horário ali para descansar ter o horário para brincar tá bom então vamos lá segunda a gente vai agora olha lá a gente vai continuar falando aqui da rotina de Júlia, para a gente resolver ali é, os probleminhas tá então, o primeiro probleminha ali. Júlia estuda em casa entre as 14 e as 16 horas. Não é isso? Porque, olha lá, às 14 horas ela começa a fazer as atividades da escola e às 16 ela vai brincar. Então, quando ela termina às 16 horas, ela vai brincar. Então, quantas horas ela estuda em casa? Então, a PRO trouxe aqui, olha lá, a PRO colocou aqui as horas, né? 14, 15 e 16. Então, se ela começou a estudar às 14 horas, a gente vai começar a contar a partir da próxima hora. Então, 14 horas é o horário que ela começou a estudar. E aí, olha lá, às 15 horas ela fez uma hora de estudo, não é? Lá na nossa tabela, a gente sabe que a gente tem, ó, vamos contar? 10, 11, 12, 13. 14, e 15. Então, depois do 14 vem o 15, tá? Então, 15 horas e depois 16 horas. Então, vamos contar quantas horas passaram? Uma, duas. Então, olha lá. Ela estudou ó, duas horas por dia. Entenderam? Então, de novo, ó, ela começou às 14. Então, a gente vai começar a contar a partir da próxima hora depois das 14, das 14 horas. A próxima hora é às 15 então uma hora tá de estudo depois vem 16 que é o horário que ela termina duas horas diárias tá então olha lá mais um probleminha hoje segundo o ano é dia trinta de novembro tá então contando da data de hoje quantos dias faltam para acabar o ano de 2021 o ano civil tá então a gente tem aqui, né? Olha lá, a Pro trouxe o calendário, tá? Então, hoje é dia 30 de novembro, é o último dia, né, do mês de novembro de 2021, certo? E a pergunta é: quantos dias faltam para acabar? Como vocês sabem, a gente está no último dia, a gente vai começar a contar a partir do próximo dia, tá? Bom, o ano, o. o... O mês de novembro só vai até o dia 30. Então, a gente já vai começar a contar a partir, olha lá, do mês de dezembro. Entenderam? Porque, olha lá, a gente já está no último dia do mês. Né? A gente vai começar a contar a partir do próximo dia. Só que o próximo dia já é lá no mês de dezembro. Então, a gente vai contando e marcando. Olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 de dezembro, que é o último dia do ano, certo? Então, nós contamos aí até 31, tá? Então, quantos dias aí faltam para acabar o ano? 31 dias. Então, é daqui a 31 dias, né? A gente está ali no último dia do ano, tá? Olha lá. Mais um probleminha aí para o segundo ano. Observe o relógio e responda. Qual horário o relógio está marcando? O segundo ano já já ainda lembra? Que a PRO já ensinou aqui. Ó, deixa para mostrar para vocês. Esse é o relógio analógico, tá? Que é aquele relógio de ponteiro. Bom. O ponteiro menor vai marcar as horas, tá? E o ponteiro maior vai marcar os minutos, tá? E o relógio ele vai contando de 5 e 5, 5 e 5 minutos. Então, ó, o número 1 corresponde ao 5, o 2 ao 10, e aí ele vai crescendo de 5 e 5. Ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. 60. Então, olha lá, se o ponteiro grande está no 12, tá? E o ponteiro pequeno está no 8, então ele está marcando, olha lá, 8 horas, tá? Olha lá, Raul vai para o trabalho daqui a meia hora. Que horas ele vai sair para o trabalho? Então, ele tá. É, o relógio está marcando 8 horas, e daqui a meia hora, é, Raul vai sair para trabalhar. Então, que horas é que ele vai sair? Então, gente, a Pro já falou, mas vamos relembrar, meia hora é a mesma coisa que 30 minutos, tá? Lembram disso? Que uma, é, uma hora tem 60 minutos e meia hora tem 30 minutos. Então, meia, se meia hora é a mesma coisa que 30 minutos, e está marcando 8 horas. Então, é, daqui a 30 minutos, que horas vai marcar ali no relógio? Olha lá. 8 e 30, 8 horas e 30 minutos. E aí, ó, só falando dos ponteiros, o ponteiro pequeno vai estar aqui no 8 e o ponteiro grande no 6. Porque esse número 6 ali representa o 30, tá bom? Então, segundo ano, gostaram da aula de hoje? Conseguiram compreender? Ficou ainda alguma dúvida? Então, já sabem, né? As recomendações que eu sempre deixo aqui no final. Se ficou ainda alguma dúvida. É, a gente tem a nossa playlist do segundo ano no canal da, da Secretaria de Educação no YouTube, onde vocês podem assistir novamente a aula. Todas as aulas ficam salvas no canal, tá bom? Na nossa playlist. E, ou você também pode anotar aí a sua dúvida e perguntar ao seu professor, à sua professora na escola, tá bom? Um beijo. Tchau, tchau.